que balançou a rede do Goiás. Cruzamento na primeira trave, Guilherme antecipou bem, deu... É tudo pelo lado direito, né? Jogando muito hoje, jogando até, fez o certo, cruzou, e aí o Guilherme veio de trás, bateu, fez o gol, entendeu? Aí a jogada, fluiu ali pelo lado, olha a chance pro Marco Antônio, rolou pra trás, a batida pro gol! Recebeu, veja o passe, ficava para ele, quando dominou para chutar, perdeu a bola, perdeu o espaço, aí ajudou, arrumou para trás, e o Guilherme estava de frente para o gol, bateu o terceiro da luta, 3 a 0. Cabeçada na trave! Subiu o Rodolfo. Essa bola vem ali para o Casemiro. A roubada de bola. Segundo o árbitro, foi legal, né? E a Portuguesa chega bem, hein? Henrique. Se arruma por ali, Henrique. Tocou. Guilherme arrumou. Tirei! Grande defesa do gol. Polêmico. Um jogo tranquilíssimo para os árbitros. Para os 5. Verdade. Guilherme pro Ricardo Jesus. Tá legal. Recebendo o Guilherme. Parte secou a pinta sobre o Diniz. Henrique recebeu e devolveu. Guilherme apanha na frente. Virou o jogo pro meio. Marco Antônio. Tem bater, segurou a bola, corta a luz, chega no Guilherme pela direita. Bom lance da Portuguesa, bateu rasante pra área, Marco Antônio! 10 jogos, né? 7 vitórias e 3 empates das últimas 10 partidas do São Paulo aqui no Morumbi. E o jogo prossegue, hein? Resta na torcida do São Paulo. Prendeu Danilo, joga no Guilherme. Até aqui tem 3 empates na competição, só passando com 2, Henrique. Abriu na ponta, Guilherme atravessou a bola e atravessou bem pro Ivan. Duque de Caxias com o Bruno Veiga. Boa roubada do Guilherme. Acaba dominando ali o Guilherme. Aí chegou o Guilherme, tomou a bola.
aqui na segunda trave. Guilherme, boa roubada de bola. Tocou. Olha aí a classificação. A Americana ganha a posição do Náutico. Mesmo no... Aqui numa primeira divisão, você, é importante você manter essa base e trazer reforços. Mas eu acredito que sim, pode...